Boa tarde, nação! Sejam muito bem-vindos mais uma vez aqui, galera, ao nosso canal Mundo FlaRx, sempre trazendo aqui conteúdo diário para vocês sobre o Flamengo. Então, você é novo, já vai deixando aquele like, se inscreva, ative o sino e sempre compartilhe nossos vídeos com seus amigos. Vamos aqui para mais um corte do Flamengo. Leandro Pedro Henrique Torres estava ontem lá, acompanhou, claro, já no Sport Center, conversava com a gente, né, Mário? Depois ele foi lá para a apresentação e a apresentação aconteceu também com a palavra dos dirigentes, Pedro. Tudo bem, Bruno? Um bom dia para você, um beijo para a Mari, abraço aí, Breiler, Marra também, todo mundo com a gente nesse Sport Center. A Mari que tinha prometido a chuva aqui para o Rio de Janeiro, ela chegou mesmo, veio garoando, está aqui, está por aqui. Mas estamos firme e forte, porque hoje, ontem teve o Alexandre e hoje vai ter o Alcaraz. Mas daqui a pouquinho, o Flamengo, dia a dia, apresentando reforços aí para tentar consertar esse problema no elenco aí que vem perdendo vários jogadores por lesões. Mas ontem, como você disse, o Alexandre chegou, foi apresentado, 33 anos, jogador que vai ficar aí por um bom tempo no Flamengo. Ele que não joga desde o dia 25 de maio pelo Campeonato Italiano pela Juventus contra o Monza, jogou 74 minutos na ocasião, mas disse que está bem fisicamente, enfim, chega para ajudar, contou ali com o apoio do Tite, da comissão técnica, né? Foi convocado pelo Tite várias vezes na seleção brasileira, então chega como reforço aí até para substituir a lacuna deixada pelo Vinha, que se machucou seriamente, só volta em 2025. A gente ouve um pouquinho agora do Alexandre para falar sobre essa sedução que o Flamengo teve para trazê-lo de volta ao futebol brasileiro, a preparação, como é que está essa expectativa aí de estrear já com a camisa rubro-negra, ele que vai vestir o número 26. Vamos ouvir Alexandre. O projeto apresentado pelo Flamengo, junto com a comissão técnica que eu já conhecia há muito tempo, com jogadores também que eu já conhecia, isso facilitou a minha vinda para o Flamengo. O fator Tite, para mim, realmente foi muito importante, porque eu sempre me senti muito bem na questão tática que ele coloca em campo. Eu sempre tive um bom aproveitamento com o Tite dentro do campo. Então, eu espero poder fazer parte de toda essa história do Flamengo, que tenho certeza que vai somar muito na minha carreira. Me sinto bem dentro dos trabalhos que eu venho fazendo. Realmente me sinto bem para fazer todo tipo de... Tite já para os próximos jogos, né? Porque, como ele disse, está bem fisicamente, está treinando duro aí, não teve folga como os outros companheiros nesses últimos dias aí de data FIFA. Então fica essa grande expectativa. Os dirigentes falaram, Bruno, bastante sobre questões de reforço e tudo mais, mas daqui a pouquinho a gente traz mais sobre o que falaram Marcos Braz, vice-futebol, e o Bruno Spindel, também o diretor de futebol. Questões de busca de mercado, tem a lesão do Pedro, enfim, a gente traz mais disso daqui a pouquinho aqui no Sport Center, na expectativa de podermos entrar também para ver o Alcaraz, e a chuva segue no Rio de Janeiro. Ouviu, Mariana Spinelli? A culpa é de Mariana Pereira. Uma responsabilidade muito grande pelo momento. 1,2. Não são números, o PAC, que saltam aos olhos. Assim, o nome chama o Martial, hein? Pô, o cara conhecendo, legal. Você vê os números, a ficha técnica dele recente não é das melhores. É um nome para o Flamengo, na sua opinião? Tecnicamente, acho que seria um nome interessante. A gente tem falado, né, nessa última semana, de jogadores europeus que vêm para o Brasil nesse momento de abertura do mercado, mas geralmente jogadores 30 a mais, né? Geralmente. O Anthony Martial tem 28 anos de idade. Então, assim, um cara que até pouco tempo era titular do Manchester United, fazer esse movimento, de tudo que a gente falou aqui que vem acontecendo, embora o Flamengo seja o destino sempre mais provável, acho que seria um dos movimentos que mais me surpreenderia. E acho que para o Flamengo, assim, de novo, a mesma discussão. É preciso entender qual é o interesse desses jogadores para vir para cá. Mas, partindo do princípio que é uma contratação viável, que é um jogador interessado, acho que, tecnicamente, seria um tremendo reforço para o Flamengo dentro do nosso contexto. Porque, assim, é claro que a gente imagina que o Gabigol possa repor o desfalque do Pedro. Mas, para isso acontecer, é preciso reativar, reencontrar um Gabigol que há ano a gente não vê. Há mais de ano a gente não vê.
Então é claro que existe a dúvida e tem que existir a dúvida, não pelo que ele já fez, mas a dúvida pelo que ele faz hoje, pelo que ele, ou pelo que ele não faz. E diante dessa dúvida, é natural que o Flamengo olhe para o mercado. Porque para ficar do jeito que está, né? Ah, Pedro machucou, eu tenho o Gabriel de hoje, eu tenho o Carlinhos de hoje, eu tenho o Bruno Henrique de hoje. Olha, o Flamengo, para manter o nível que ele espera que se tenha, que todos esperam que ele tenha, o Flamengo vai ter que olhar para o mercado. Para o mercado de janela fechada e com algumas opções voando, né? Jogadores que já estavam livres. E o Antony Martial, o Memphis Depay, são algumas dessas opções. Reencontramos aquele Gabigol. Pô, ter aquele Gabigol, talvez o Flamengo não precise com tanta urgência ir ao mercado. Mas essa é uma incerteza de momento. Então, acho que se o Flamengo tiver como trazer um cara do naipe do Martial, economicamente falando, acho que seria um reforço inusitado e bastante interessante. Ainda assim, é um Flamengo com três competições e um jogador só, não vai dar conta disso, mesmo que o Carlinhos consiga entrar nas outras duas competições, que não a Copa do Brasil. É verdade. André Kfouri, como é que você olha para essa tentativa de movimento do Flamengo com o Martial? O Depay já foi falado no Corinthians, agora é falado também no Flamengo. Eles seriam esses jogadores que poderiam se encaixar exatamente na função do Pedro hoje? Agora, na questão específica do Flamengo, que é o que a gente está debatendo aqui, tem a falta de sorte máxima, né, do Pedro ter se machucado depois do fechamento da janela. Aí, ontem a gente comentou aqui sobre Corinthians, Depay. Eu falei, por que o Corinthians não se mexeu, já que sabia que tinha esse dinheiro para contratar já há algum tempo, com a janela aberta, ou seja, opções mais variadas, na hora que a janela se fechou, o Flamengo tem que procurar jogadores que estejam livres, né? Eu também me surpreenderia, assim como o Zupac disse, se o Martial vier jogar no Brasil. Não tem nada a ver com o Flamengo. Até acho que se por acaso ele tomou a decisão, de maneira inusitada mesmo, de fazer essa aventura na carreira e vir jogar no Brasil, da Premier League para o Campeonato Brasileiro, o Flamengo é um destino absolutamente natural e seria, talvez, não o único, mas um dos únicos clubes que a gente poderia olhar e falar assim, não, faz sentido o que ele está fazendo. Mas não dá para entender um movimento como esse sem dizer que é, principalmente para um jogador de menos de 30 anos, um passo atrás na carreira, em todos os sentidos. Em todos os sentidos. E, de novo, não tem nada a ver com o Flamengo. Tem a ver com essa viagem da titularidade, independentemente do período na história que o Manchester United atravessa, a falta de ambição. Estamos em mais uma temporada, você vê a classificação do Manchester United, você já esquece que vai ser um ano de objetivos atingidos conforme a tradição e a sede de conquistas que o torcedor tem. Mas independentemente disso, é um passo atrás. Não é nada vergonhoso, não é nada que um jogador deva dizer não, de jeito nenhum, mas é um passo atrás do ponto de vista profissional. Vamos fazer o seguinte, vamos mostrar os números do Pedro. A gente mostrou o do Martial e, claro, a referência dele é outra, o sarrafo onde ele está jogando é um sarrafo alto, complexo, de brilhar sempre. Mas o Pedro, em compensação, tem números fartos, Gustavo Zupac. Nessa temporada, 43 jogos, foi 40 vezes titular, 30 gols. E a gente acabou de entrar em setembro, 8 assistências, minutos para participar de um gol, 88,5, artilheiro do time em letras garrafais. Em todas as competições, essa é quase uma tela autoexplicativa, né? Para o tamanho, eu ia te perguntar qual o tamanho, quase dá para falar. 30 a tela, gols, tá, o tamanho tá aí. São 30 gols. É isso, o tamanho é, leia a tela, né? É impressionante, o Pedro vive um auge da carreira, uma temporada fortíssima. A gente tem falado ao longo do ano daqueles jogadores que são os melhores do país na temporada. O Matheus Pereira já esteve na discussão, o Júnior Santos já esteve na discussão, infelizmente machucou, o Luiz Henrique está na discussão, Pedro e Estevão estiveram quase o tempo todo na discussão. A temporada do Pedro é de um nível absurdo, a ponto dele voltar para a seleção brasileira, a ponto dele ter sido procurado por um time da Premier League, a gente falou, do Martial podendo fazer esse movimento pós-saída do Manchester United, mesmo que seja um time da parte de baixo, da rabeira da Premier League, como é o Nottingham Forest, mas um time de Premier League fez uma oferta para o Pedro aos 28 anos de idade, numa oferta alta. Sim. Isso mostra o nível de futebol que ele está jogando, isso mostra o tamanho da falta que ele vai fazer. Falta que ele faz pelo protagonismo que ele exerce, pela
qualidade que ele tem e pelo perfil de jogador que ele é. A gente já cansou de falar aqui. O Pedro é um atacante raro. Ele reúne qualidades raras dentro do nosso contexto, claro, para um jogador do tamanho dele. Então, assim, por mais que o Gabriel jogue muito bem, muda a maneira de jogar, né? O Carlinhos tem mais o perfil do Pedro, mas está muito distante da qualidade. O Gabriel tem a qualidade do Pedro, né? Ou até melhor, quando ele está numa boa fase, aí é uma questão subjetiva. Mas muda o perfil, né? Então, sem o Pedro, tem uma perda técnica grande, os números que ele entrega se perdem. E para o Tite, na ideia de montar o time como ele gosta, ou para o Dorival, dentro do contexto de seleção, é um desfalque muito complicado de, nesse momento, conseguir substituir. Pois é, tanto que a gente viu o Brás falando sobre uma perda irreparável, que é o Pedro, e é mesmo, a gente viu, em 30 gols. Ele está no seu melhor momento com a camisa do Flamengo, talvez o melhor momento da sua carreira. Agora, André Kfouri, pensando no Flamengo, a diretoria do Flamengo e o Marcos Braz falando, olha, é algo que a gente não sabia que iria acontecer e realmente a gente não estava pensando em trazer um outro atleta. Vai ter de gastar muito dinheiro, tem de simplesmente abrir os bolsos porque precisa mesmo desse jogador que chegue perto do Pedro, se é que não se vai conseguir substituí-lo, já que ele disse que é irreparável. Como é que você enxerga isso agora, a diretoria? Tipo, agora a gente vai de todo jeito e loucamente pro mercado. Eu acho mais difícil encontrar do que ficar pensando em quanto isso vai custar. Porque se um clube no Brasil pode fazer uma contratação meio de emergência, assim, de uma hora para outra, sem planejamento e também sem que isso estrangule o clube financeiramente, sem que seja uma irresponsabilidade, tem dois, né? Tem o Flamengo e tem o Botafogo, porque basta o dono da grana no Botafogo achar que precisa contratar mais alguém. Ele está tratando do dinheiro dele, da holding que cuida dos clubes de futebol que ele administra, ele vai lá e pô. E eu não estou fazendo críticas aqui, eu estou falando sobre uma realidade. Quem tem dinheiro para gastar sem hipotecar o futuro do clube sem cometer uma irresponsabilidade? O Flamengo e o Botafogo. Mas eu acho mais difícil. Será que o Alexandro pode acabar improvisado como centroavante? Oi, qual a música? Ah, muito bem. Como a gente tem um público infantil muito grande no nosso programa, e vocês sabem como eu faço TV pensando na TV? Perfeito. Para os mais assim, a gente vai falar entre linhas aqui, hoje dia do namoro, mas assim, íntimo, né? Uma coisa mais assim, hoje é esse dia. E aí, o DJ Careca escolheu essa música. É, criançada, hoje é dia de sorrir. Não é mesmo, ô Vene Casagrande? Vai jantar com alguém hoje, Vene? Ih, quer saber da minha vida? Acompanha no Instagram. Eu mesmo. Vai, vai postar lá? Oh, meu Deus do céu. Ainda bem que eu sigo teu pessoal. Sabe quem que você vai ver lá? Ele lutando. Ah, não. Hoje já teve treino. Hoje já teve. Ô, Vene Casagrande. Ah, mais tarde pode ser jiu-jitsu. É outro treino, né? Vene! Vamos lá, Vene! Pô, vai entrar no modo porquinho aqui, ó. Ô, Vene, que você quer um modo porquinho, quando ele acha muita, muita graça, que aí começa o... Daqui a pouco ele começa. Ô, Vene! E é um bom reforço do Flamengo, hein? Já falou e falou da importância do Tite na chegada dele, né? Pois é, e a gente havia mencionado isso aqui, que isso pesou bastante na escolha do Alexandre na hora de ele optar pelo projeto do Flamengo. E, de fato, não é nenhuma demagogia dizer que esse jogador poderia escolher outros clubes, inclusive na Europa. Ele tinha proposta para ficar lá na Europa, só que quando o telefone dele tocou, e era o Tite e também o Matheus Bach, esses dois profissionais que tiveram uma boa relação com o Alexandre nos tempos de seleção brasileira, obviamente ele começou a repensar mais a vinda para o Flamengo. Tanto é que vários outros clubes, o próprio São Paulo, que é um clube que ele tem um carinho enorme também, também procurou esse jogador e ele optou pelo Flamengo. Óbvio, tudo que envolve o Flamengo ajuda demais na hora da escolha. Vamos lá, tudo que envolve o Flamengo. Visibilidade, disputa por título, estrutura, salário em dia, isso pesa bastante. E quando o telefone toca e é o Tite ligando para ele, obviamente que ali deve ter sido a cereja do bolo na hora dele tomar essa decisão. Porque ele gostou bastante de ter trabalhado com o Tite na seleção brasileira. Ele gosta da metodologia de trabalho técnico do Tite. A questão é, o Tite pode ficar até dezembro, que é quando acaba o contrato dele. Depois ele vai ficar porque ele fez um contrato longo com o Flamengo. Mas, de fato, é uma baita contratação no Flamengo. Na minha opinião, inclusive, chega para ser titular. Tudo depende de como ele vai performar nesse retorno dele ao futebol brasileiro. Mas eu estou partindo do princípio que ele vai chegar bem. Ele chegando bem, hoje ele é titular porque o Ayrton Lucas não vem desempenhando
bons jogos com a camisa do Flamengo. Pedrosa, e aí? Como a gente faz nesse pensamento dele chegar para ser titular? Porque a gente está falando de um Tite que tem uma preocupação na gestão de pessoas muito grande. Sim. A gente está falando de um Tite que até outro dia escolhia colocar um volante que estava performando pior, vamos dizer assim, do que um zagueiro improvisado que estava performando melhor, mas por uma questão de hierarquia ali, vamos dizer, de ser o dono do cargo. Ou seja, o Tite tem essa preocupação. E aí, como será que ele vai conduzir essa situação em relação à titularidade do Alex? Será que ele vai ficar um pouquinho no banco? Boa tarde, Fernanda, Veni, galera de casa. Eu não acredito nisso, Fernanda, sabe por quê? O Tite não só trouxe um baita de um jogador que é o Alexandre, um lateral completo, com anos de Europa, que já fez função ofensiva, defensiva, sabe jogar de volante também, mas ele encontrou também um homem de confiança. O Tite sempre convocava o Alexandre sempre foi um jogador escolhido pelo Tite na seleção brasileira, então quando ele entrar em campo, ele vai entender também exatamente qual é o estilo de jogo que o Tite quer implantar, o que o Tite quer colocar em campo, a orientação de um atleta que tem tanto tempo de Europa e tanto tempo do conhecimento do técnico, isso faz toda a diferença. Isso não é demérito para o Ayrton Lucas, é o momento dele também descansar um pouquinho, é uma temporada longa, ele tem uma característica mais ofensiva e talvez o Tite utilize o Alexandre também para dar um suporte maior nessa parte defensiva. É um baita jogador, é melhor jogador do que o Ayrton Lucas, eu acho que naturalmente ele seria titular em qualquer time do Brasil. Aquela liberação miofascial dói, eles fazem com uma tranquilidade, eles né? Eles fazem. Gente, eu faço uma vez, eu falo, não quero mais. Ô, Vene Casagrande, eu queria que você atualizasse, aí a gente vai falar agora da lesão do Pedro, né? Nós falamos muito tempo aqui nesse programa ontem sobre a lesão do Pedro, eu queria que tem alguma atualização, o Flamengo falou alguma coisa? O Flamengo se pronunciou dizendo que o próximo passo é apenas a marcação do dia para fazer a cirurgia, para poder fazer essa correção do problema que ele teve. E é isso, é a última atualização do Flamengo. E, de fato, não tem mais nada a fazer, a não ser torcer para o Pedro durante essa recuperação aí. E como foi a reapresentação do Flamengo? Tem mais gente? Reapresentação, né? Sim, aconteceu ontem. Então, sobre como os outros... foi? Tem mais gente para perto de voltar? Ah, o Gabigol e o Léo Pereira. Esses dois aí, com certeza, vão ficar à disposição para o próximo jogo, que é apenas no dia 12, ou seja, na quinta-feira que vem. Esses, com certeza, vão ficar à disposição. Arrascaeta e De La Cruz correm contra o tempo para poder ficar à disposição. Uhum. Só que eu acho que a gente precisa entender o que a comissão técnica vai fazer. Porque os três próximos jogos são jogos importantes, sendo que um em cada competição. E chega um determinado momento que não dá para você querer abraçar o mundo. Eu acho que tem que ter um planejamento. Vamos lá, o que a gente vai querer ganhar? Porque é Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro, que é um clássico importante contra o Vasco, que vive um bom momento, e depois a Libertadores. Você vai colocar Arrascaeta e De La Cruz para jogar os três jogos seguidos? Vai colocar o Gabigol para jogar os três jogos seguidos? Aí que entra o planejamento e a decisão. O que nós queremos? Eu acho que desses três jogos, talvez o da Copa do Brasil seja o mais tranquilo. E aí eu não forçaria um Arrascaeta e nenhum De La Cruz no jogo contra o Bahia. Até porque o Flamengo está na frente. A gente precisa parar e pensar nisso. O Flamengo saiu na frente nessa briga por uma vaga na próxima fase da Copa do Brasil. Jogo no Maracanã. Eu sentaria, comissão técnica, diretoria, para decidir qual é o nosso planejamento, qual é a nossa prioridade. Essa ideia de que, vamos brigar por tudo, não temos prioridade, isso já mostrou, o próprio Flamengo já mostrou que não vai dar certo. Quem muito quer, nada tem. É melhor sentar, conversar e decidir qual é a prioridade. Na minha visão, a prioridade tem que ser sempre Campeonato Brasileiro e Libertadores. Cara, mas eu acho que esse é o assunto mais delicado no futebol brasileiro. Há muito tempo, não é de hoje. Só que, por que a gente fala isso? Eu nunca mais me esqueço, uma vez, o Djalminha, grande Djalminha, falou pra mim, Fernanda, aqui no Brasil as pessoas têm uma dificuldade, os jogadores, os clubes, de falar assim, não, eu não vou ganhar esse título. Eu venho pra brigar pra... Não, eu não... De ser sincero, né? Todo jogador que chega em qualquer clube que seja fala, eu venho aqui pra ser campeão. E a gente sabe que muitos não serão, mas assim, essa dificuldade do torcedor brasileiro de escutar a verdade. E ainda mais assim, que não é nenhuma verdade, no caso do Flamengo é uma dificuldade mesmo, é porque o torcedor sabe, não dá pra ganhar os três. Mas ele não quer escutar o Flamengo falar, olha gente, agora a gente vai priorizar o brasileiro. E aí, como é que faz um negócio desse? É complicado, mas aí eu tenho que pensar no que o torcedor do Flamengo já viu, deixou de ver, das importâncias dos títulos. A Copa do Brasil, o Flamengo, se eu não me engano, tem 3 ou 4? 4. 4 Copas do Brasil. O Campeonato Brasileiro é um campeonato que o Flamengo não conquista desde 2020. Hoje a gente já está em 2024. E é o campeonato de maior prestígio dentro do nosso cenário.
E a Libertadores é a Libertadores, eu não preciso explicar nada para ninguém. Então, no momento que você tem que tomar uma escolha, sem dúvida alguma, eu acho que o Flamengo deveria priorizar o Campeonato Brasileiro, apesar de estar um pouco atrás, ainda tem boas rodadas aí pela frente, e a Libertadores. A Copa do Brasil utiliza o time misto, ainda mais conseguiu uma vantagem lá no jogo de ida lá na Arena Fonte Nova, então eu acho que o Flamengo teria que utilizar sim essa Copa do Brasil para mesclar esse time, para colocar os jogadores mais descansados e preservar os seus principais atletas para o Brasileirão, que é muito importante, e também para a Copa Libertadores. É uma coisa difícil, hein? E a gente sabe que a gente trabalha com futebol, o torcedor fica falando, pô, mas não dá para ganhar os três, meu Deus, tá, não priorizou uma coisa. Aí quando mostra que chegou com um time mais alternativo, pô, aquele malucão lá improvisou, ele economizou o pessoal, não sei o quê. É muito complicado, Vini. Tem uma frase que é boa. Qual? Quem muito quer, nada tem. É, isso eu também acho. É isso, é isso. E agora, olha só. A diretoria ela não tem que tomar decisão baseada no que a torcida vai pensar. A diretoria ela tem que tomar a decisão pensando no profissionalismo. Senão você fica de olho em rede social e vê o que a torcida quer e aí você toma essa decisão. A verdade é essa. E qual você acha que deveria ser a decisão do Flamengo? O Pedrosa já deu ali a opinião dele. Ele acha que o brasileiro hoje é o título de maior prestígio no Brasil. E pra você, Vini? Eu já falei. Eu acho que a prioridade tem que ser sempre Libertadores e Campeonato Brasileiro. Não é o Flamengo. É clube que faz investimento, como o Flamengo faz, como o Botafogo faz, como o Palmeiras faz. Esses clubes têm que priorizar sempre Campeonato Brasileiro e Libertadores. Eu, particularmente, eu sou apaixonado por Campeonato Brasileiro, a verdade é essa, isso pessoalmente falando. E é um campeonato extremamente difícil de ganhar, é muito complicado ganhar. Então, quando você ganha uma competição como essa, você engrandece ainda mais a história do clube. Gente, com todo respeito, a Copa do Brasil foi feita para clubes que não conseguem ou não vão conseguir ganhar o Campeonato Brasileiro nem a Libertadores. A verdade é essa. Muita gente romantiza a Copa do Brasil pelo valor que a Copa do Brasil dá como premiação. Mas Campeonato Brasileiro e Libertadores são as duas principais competições, na minha opinião, no futebol sul-americano. Então o Flamengo tem que sempre priorizar Campeonato Brasileiro e Libertadores. E o Pedrosa mencionou muito bem, o Flamengo não ganha o Campeonato Brasileiro há muito tempo. A verdade é essa, e a última vez que ganhou, ganhou olhando o celular, torcendo para um outro clube. É. Eu acho um absurdo isso, o Flamengo, com o investimento que faz. E a forma como o Flamengo vem atuando no Campeonato Brasileiro desse ano, nos últimos jogos, para mim, a sensação que passa é que estão menosprezando a competição, o que é um tremendo de um erro. A verdade é essa. Mas vamos ver qual será a decisão do Tite nesses três próximos jogos, e são jogos extremamente importantes. Mesmo não falando quais escolhas a gente vai começar a entender. Sim, é isso. Ó, o Fogão se reforçou na janela. O Flamengo aí segue no mercado da bola aí, né, galera? Visando aí a contratação de mais um reforço. Anthony Martial aí, jogador de 28 anos, começou sua carreira profissional na França, mas ganhou notoriedade aí na Inglaterra, onde defendeu o Manchester United por 8 temporadas. A última partida oficial do jogador foi disputada em dezembro de 2023, então aí é um bom tempo já, Anthony Martial aí, mas o Flamengo segue aí vivo aí, tentando esse reforço aí, o Mengão, o Flamengo ainda pode contratar esse jogador, no caso, porque ele não tem contrato vigente com nenhum time, né? Então isso facilita, né? E o Flamengo tem até o dia 30 aí para concluir esse reforço, né, velho? A gente tem que ver que tem que torcer muito pro Flamengo, né? O Flamengo esse ano aí tá com muitos desfalques. Pedro aí, né? Gabigol pode voltar, Arrascaeta também tá voltando, mas tem Cebolinha que só volta vinha também ano que vem. É, Michael chegou jogando bem, mas já se machucou. Só volta no final de outubro, então a coisa não tá tão boa assim pro Flamengo, né? Muitas lesões seguidas e agora tá na hora da verdade na temporada, né? Estamos no final da temporada praticamente, no segundo turno aí do Brasileirão, nas quartas de finais da Copa do Brasil, já indo já para as quartas de finais da Libertadores. Agora aí é a hora da verdade, é a hora que o erro tem que ser zero, né? Então vamos torcer aí que o Flamengo busque aí um reforço aí, um substituto de Pedro também, Gabigol, a gente não pode contar 100% com o Gabigol, né?